Olá, boa tarde. Conectando o mercado número 101. Eu já quis dar logo o número, já me enrolei de cara. Mas é um feito especial, né? Ontem a gente teve a nossa centésima live do projeto. Quem estava aqui com vocês era a Bárbara, minha amiga, e a gente teve uma conversa muito legal com o Fábio Pochá. Quem não assistiu, assista. E a conversa legal de hoje que nós vamos ter é com o Luiz Cássio Oliveira, que é diretor de comunicação e marketing da Elo há 6 anos, é isso, Luiz? Boa tarde, Isso, obrigada e 6 anos. bem-vindo. Tudo bem? Tudo bom, muito bem. 6 anos e 6 meses, né? Muito legal. Bom, Luiz, vou direto aqui para o nosso tema. A gente vai falar sobre transformações das soluções de pagamento, né? E esse assunto, na verdade, mesmo antes da pandemia, esse segmento como um todo estava já bem efervescente, muitas empresas, muitas novidades, né? Então, e depois dela, o que mudou e tem mudado nessa área? Olha, na verdade, mudou muita coisa e mudou pouca coisa. Eu vou tentar explicar, né? Quando aconteceu o processo todo da pandemia, que pegou todo mundo de surpresa, literalmente foi de surpresa, apesar da gente estar tá acompanhando o que estava acontecendo no mundo todo, por comecinho de março e tal, a grande surpresa para nós, no nosso caso especificamente, eu acho que de vários colegas deve ter sido na mesma linha. Você tem um planejamento que você faz, principalmente uma empresa como a nossa, que está crescendo, né, que tá ganhando mercado pouco a pouco. Você faz um planejamento extremamente rígido, com KPIs específicos de crescimento, de posicionamento, de marca e por aí vai. Quando veio a pandemia, que tudo embicou, né, e a gente também embicou, esse planejamento ele praticamente dissolveu. Isso para quem trabalha, né, com um processo de planejamento a longo prazo é muito ruim, né? Então a gente sofreu muito quando tudo aconteceu no início. No entanto, a gente fez questão de manter o nosso planejamento como desenhado anteriormente. Óbvio que com investimentos e processos menores, obviamente. Mas a gente tentou manter a linha que a gente tinha estruturado no começo, no final do ano de 2019, no começo de 20. E hoje, né, 6 meses depois, está mostrando que a gente tomou a decisão correta, né? Porque foi muito bom ter mantido o trem na linha, né, da forma como a gente tinha desenhado, com investimentos menores, mas o processo contínuo. E foi muito bacana, e hoje a gente está colhendo esses frutos, felizmente. Felizmente. E como é que era, assim, em linhas gerais, esse plano de vocês? O nosso plano, então, só para contar um pouquinho da história, né? Ela é uma empresa que tem 9 anos de mercado, basicamente 6 anos, que é da época que eu estou lá, com atividades de marketing, né? Então a gente começou a desenvolver a empresa, criar esses caminhos nesse período, e a gente encontrou um caminho muito bacana de posicionamento e disposição de marca, que são alguns assets que a gente segura e trabalha de uma forma muito intensa, que são assets de entretenimento, né, basicamente. Que desse entretenimento a gente considera estar presente dentro dos eventos de futebol, de shows e espetáculos, isso é muito importante para a gente, e um pilar muito forte na área de turismo, né?
Isso estou colocando em relação ao posicionamento de marca. Fora isso, a gente tem os nossos pilares internos de desenvolvimento de produto, de tecnologia, de criação de assets importantes para a empresa, para que eu possa oferecer para o cliente, que também são extremamente relevantes nesse processo de crescimento da companhia. E a gente manteve isso mesmo durante a pandemia, o que foi muito bacana e o que demonstrou de novo, né, novamente, que deu resultado. Né? Certo, a gente vai falar um pouquinho mais detalhadamente aí sobre esses projetos que você citou em turismo e futebol. Boa. Cássio, queria que você comentasse um pouco aí essa questão de parcerias, a importância de parcerias, né? Ainda mais considerando que a própria Elo surgiu de uma joint venture entre Bradesco e Banco do Brasil, e que recentemente, aí, depois da pandemia, um dos projetos da empresa de cashback com o Ricardo Pay, por exemplo. Como é que você avalia esse contexto em que as marcas têm feito cada vez mais parcerias? Se quiser, Lógico. em Então, alguns casos até. só colocando um ponto, a Elo, na verdade, são três sócios, né? É a Caixa, o Banco do Brasil e o Bradesco. E esses três bancos, né, três dos maiores bancos do país, são muito importantes para que a gente, né, siga e tenha essa possibilidade de crescimento dentro dessa estratégia que foi traçada lá no início, né? As parcerias, elas acontecem de uma forma muito orgânica, muito natural, eu diria isso. Porque na medida que a empresa vai crescendo, na medida que a gente foi criando a nossa própria autonomia dentro do mercado, as parcerias foram aparecendo e a gente foi, no final, não é nem negociando, a gente foi entrando dentro dessas parcerias e trabalhando de uma forma bem a quatro mãos mesmo, com todos os parceiros, sejam eles adquirentes, sejam novos emissores, porque a Elo, por exemplo, começou com três emissores, né, com os sócios. Hoje nós temos mais de 20. Nós tínhamos um adquirente só, e na época, para montar a empresa, era a Cielo. Hoje nós temos mais de 50. Então, quer dizer, essas parcerias, elas vão aparecendo e a gente vai se plugando e criando oportunidades caso a caso. Então, é assim que a gente tem trabalhado, né? Certo. Bom, eu vou lembrar o pessoal que está acompanhando aqui a conversa que quem estiver fazendo isso pelo YouTube pode mandar também as questões aí que a gente vai moderando e vai fazendo esse bate-bola juntos aqui com. Perguntem, por favor. Perguntem. Legal. Caso quando até falei um pouquinho aí desse mercado, de cenário, eu queria saber um pouco da sua opinião mesmo sobre a posição do Brasil, porque assim, em relação a outros países mesmo, nessas questões de soluções de pagamento, você acha que o país está em linha em relação ao que a inovação, novas propostas para essa área? Super em linha. Nós temos um parceiro internacional que é a Discover, né? Junto com Visa e Mastercard, são as três maiores bandeiras do planeta, vamos chamar assim. E a gente está muito em contato com eles sobre esse quesito especificamente de tecnologia. E a gente está muito em linha, né? Algumas vezes até o Brasil, né, com essa criatividade do brasileiro, que não é folclore, eu garanto, ela é de fato, ela existe. Às vezes a gente até cria coisas diferentes e que os próprios, o pessoal de fora até fala, pô, que bacana, né? Por exemplo, a própria Elo, né? A criação da Elo foi uma coisa diferenciada, né? Hoje nós somos benchmark no planeta, sem falsa modéstia e sem estar exagerando. Agora não, com a pandemia está difícil, mas até o final do ano passado, a gente recebia visitas de várias empresas, de vários países diferentes, querendo entender o modelo da Elo, né? Empresas da Turquia, do Canadá, da Polônia. A gente sempre tinha uma reunião a cada X tempo com essas empresas para entender qual era o modelo que eles queriam implementar lá. Então, até nisso, a gente realmente foi muito criativo e felizmente, uma criação que está dando certo, está gerando frutos, né? Bacana.
E eu queria falar um pouquinho, considerando que se diz hoje em dia assim, né, que informação é o novo petróleo, dado, informação é o novo petróleo, né? E que empresas como a sua têm esse perfil de terem muita informação sobre os consumidores, no fim das contas, né, as pessoas, as transações que elas. Considerando isso, mas também o fato de que existe também toda uma discussão em torno de privacidade, de segurança, LGBT Opa. que está por aí, qual é a responsabilidade das empresas? E é claro para vocês ter o limite de onde uma marca pode ir nessa, né, na exploração desses dados, inclusive na publicidade, né, para fazer a comunicação. Total. Total. A gente entrou de cabeça, né, nesses processos. Nós somos uma empresa que a gente considera muito direcionada para o cliente. De fato, a gente é, né? As coisas saem de fora para dentro e não de dentro para fora. Mesmo em relação às inovações, a gente está sempre pensando no cliente. E a gente usa isso como um mantra mesmo, não é papo. A partir do princípio que a empresa inteira define isso e leva isso muito a sério, todas as regras referentes de como abordar esse cliente, de como conversar com esse cliente, de como deixá-lo com a sua privacidade resguardada, isso a gente leva muito a sério, né? Então, LGPD, a gente está trabalhando muito, já estamos na primeira fase de implementação, a gente espera estar completamente compliance, né, até o final do ano com todos esses processos, e a gente vem trabalhando nisso já há bastante tempo. Então, a gente leva muito a sério mesmo, os nossos emissores levam isso muito a sério, porque no final do dia o cliente também passa por ele, né, é uma bola dividida aqui, né? O cliente é do emissor, mas eu trato ele como meu cliente também. Então, tem ainda um complicômetro a mais, que é zelar nas duas pontas, né, por esse cliente. E a gente trabalha isso muito a sério. Temos uma área de compliance muito, muito preocupada com isso e que interage conosco, com marketing, com produtos, com todas as áreas da empresa, para que a gente tenha realmente um resultado efetivo. A Elo é o cartão virtual, Cássio, que está sendo usado agora aí por milhares de brasileiros, né, nessa questão Milhões. do auxílio emergencial, né? E isso permite um especial de uma fatia enorme da população, né, por parte de vocês. Como é Sim, que. são milhões e milhões de pessoas e a bandeira Aero foi escolhida, né, para ser esse caminho para chegar nesse cliente, né? Eu vou te dizer que até a gente teve uma reunião geral, né, a gente chama a nossa reunião geral de RG. Né? Uma vez por mês a gente reúne a empresa inteira. Essa vez foi a primeira vez que a gente fez online. Normalmente a gente faz um evento, tal, comemora os resultados da companhia, bem bacana. Não é todo mês, eu falei uma vez por mês, mas na verdade uma vez por mês a gente se reúne com informações e a cada trimestre a gente faz essa reunião. E nós tivemos uma agora, essa semana, acho que anteontem, ontem. E foi muito bacana, porque esse processo todo, né, que você está se referindo, que é do Caixa Tem, né, foi uma operação de guerra, eu garanto para você, foi uma operação de guerra para ela conseguir, em tempo recorde, em semanas, colocar no ar um processo que movimenta milhões e milhões de pessoas ao redor do Brasil, que dependem desse dinheiro, que não podem ficar sem esse dinheiro. Então, imagina, a pessoa vai tentar usar o QR Code, né, que foi o processo escolhido para ser esse canal de comunicação. Imagina essa pessoa chegar num ponto de venda, numa padaria, num supermercado, numa vendinha e querer usar para comer e o sistema não funcionar. Imagina o caos que é para essa pessoa. E a gente tomou muito cuidado para que isso fosse muito redondinho. Lógico que a gente teve, né, percalços no meio do caminho, mas a gente conseguiu resolver a Caixa também, obviamente, né, com todo o processo. Então, esse foi um aprendizado para a gente, foi um aprendizado muito bacana. E voltando lá atrás, né, na história de benchmark, né, que as pessoas vêm aqui no Brasil para conhecer o que a gente fez, né, o que a gente fez com a criação da Elo, eu não tenho dúvida que quando acabar essa pandemia maluca,
pessoas de outros países virão para entender, cara, como é que vocês fizeram esse negócio do QR Code em tão pouco tempo para transacionar milhões e milhões de pessoas, que não são pouquíssimas pessoas, são muitas pessoas transacionando ao mesmo tempo. E então, bacana, a gente conseguiu. Felizmente, tá funcionando direitinho. Ia perguntar aí se está dando certo, porque essa correria... Está dando super certo. Super certo. Já, né, lógico, tiveram alguns bugs, né, que isso é normal, principalmente numa correria desse tamanho, mas os bugs já foram corrigidos e o processo está muito redondo. E deve, mesmo depois da assistência social, né, do processo, né, social que o governo implementou, ele vai continuar, né? Ele continua sendo um grande instrumento de conexão do cliente com o ponto de venda, né? Okay. E aberto para todo mundo, né? Não só para esse caso específico. Certo. Eu vi, Cássio, que a Elo tem uma plataforma para desenvolvedores de APIs, né? Então, eu queria saber como é que funciona aí a relação, a sua relação no marketing com essa área da empresa especificamente, para entender em que momento chega para você, né, o que eles estão desenvolvendo lá. Isso foi um aprendizado, né? A gente montou esse hub de APIs há uns 3 anos atrás. Maluco, pelo menos para mim. Né? Acho que para muita gente fala, cara, que é isso, né? Aquele pessoal, né, de tecnologia, mas de tecnologia de inovação, não a tecnologia dos bits e bytes, né? A gente teve que entender como é que funcionava a cabeça dessas pessoas, até para criar esse hub, né? Foi criado um hub especificamente onde as APIs são colocadas e a gente distribui isso para os nossos parceiros. Então, no caso do marketing especificamente, nós somos usuários dessas APIs, né? Para promoção, para atividades como essa, por exemplo, do QR Code do Caixa Tem. Então, nós somos usuários, nós não somos desenvolvedores. Mas a gente trabalha muito próximo da área de inovação, que é quem é responsável por isso, a área de tecnologia, né, que também é responsável por essas APIs. E na medida em que o mercado dá algum sinal de que está indo para algum determinado caminho, essas APIs são desenvolvidas e criadas justamente para atender essa demanda. De novo, colocando o consumidor no centro, né? Quando eu falo que não é da boca para fora, de fato é. Que a gente identifica o que está acontecendo no mercado e transforma isso ou em API, ou num hub de tecnologia, ou numa comunicação, né? Então, a gente, como usuário, a gente usa bastante. Legal. Bacana. A gente está começando a receber questões aqui. Eu vou fazer a da Brenda Maia, te perguntando qual o impacto do PIX para as bandeiras de cartão no curto, médio e longo prazo. Olha, o Pix é um projeto gigantesco, né? Que é realidade, vai acontecer, já está acontecendo, na verdade, né? E todas as bandeiras, não só as bandeiras, os adquirentes, toda essa cadeia, né, que envolve aceitação e emissão de produtos, vai ter que se adaptar a essa nova realidade, né? Nós já estamos trabalhando com isso. A gente, inclusive, tem um grupo na BECS, né, que é a nossa associação, especificamente para tratar o PIX. A gente tem reuniões quase que semanais sobre isso, desde o início do projeto. E ele vai ser mais um no, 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 na cadeia. E, cara, quem não se adaptar a essa nova realidade, infelizmente, não vai conseguir andar muito longe, não. E a gente está se adaptando, como todos do mercado, né? A regra do mercado é essa. Apareceu uma tecnologia nova, uma tecnologia importante, gigantesca, né? Ela não é pequenininha. E a gente vai ter que se adaptar a ela. Tão simples quanto, né? Bom, Luiz, Eu estava esperando essa pergunta do Pix, ela veio rápida até. veio, né? Foi a primeira. Da paga, foi a primeira. Muito bem. E teremos outras questões aí de mercado para comentar depois. Queria falar um pouquinho Tá. sobre aquelas ações, iniciativas até na comunicação que você citou, né? Porque a gente viu aí muitos setores serem afetados pela pandemia, todos, né? Praticamente. Todos. Mas o de turismo realmente foi o que passou por Foi.
massacre, né? Deixa eu contar um pouco, então, do programa Destinos e do que vocês fizeram dessa iniciativa de apoio a famílias de cidades. Conta. Uma ação bem legal. Só para, né, para pontuar um pouquinho, voltar um pouquinho para trás, turismo está no DNA de qualquer bandeira de meios de pagamento. Né? Praticamente surgiram juntos, né? Turismo e entretenimento. E a gente não poderia ser diferente, a gente também trabalha muito fortemente esse segmento. Nós demos a principal, né, prioridade dentro do país, até porque somos uma empresa brasileira, uma bandeira brasileira, feita para brasileiros. Isso não é slogan, não, tá? É como a gente trabalha mesmo. Então, a gente dá muita prioridade para o mercado nacional. E dentro dessa prioridade, a gente criou um projeto há quatro anos e pouco atrás, quase cinco, chamado Elo Destinos. O que é o Elo Destinos? A gente expande a nossa penetração e posicionamento de marca para regiões afastadas dos grandes centros. Então, hoje nós temos 12 destinos. E não é simplesmente ir lá, botar um guarda-sol, a cadeirinha lá com a marca Elo e ir embora. Não. A gente trabalha muito, mas muito próximo mesmo, das comunidades. Tanto comunidade, pessoas que vivem, como comunidade, pessoas que trabalham e dependem do seu negócio dentro do turismo para gerar riqueza dentro da cidade. Então, a gente tem relacionamento com as associações comerciais, com as associações, por exemplo, dos bugueiros, dos hoteleiros, dos vendedores de coco. Eu não estou exagerando, tá? São associações mesmo que trabalham dessa maneira em várias dessas cidades, que não são só cidades do litoral, são cidades também dentro das regiões tipo centro-oeste do país. E esse trabalho é muito bacana, esse trabalho engaja as pessoas, ele faz com que a marca tenha essa exposição de capilaridade, de aceitação, que é muito importante para a gente, que somos a bandeira mais nova do mercado, né? A gente chegou pelo menos 40 anos depois que as outras já estavam, então não é pouca coisa, né? Então, é um trabalho que é constante e está dando muito resultado, vem dando muito resultado. De repente, com a pandemia, imagina aquele senhor que vendia coco, vou dar um exemplo, em Jericoacoara, vendia X mil cocos por mês para os turistas. Jeri, inclusive, foi um exemplo que eu sempre uso, porque ele é um parque nacional. Então, além de ter parado o turismo, a cidade foi fechada. Olha só que loucura. Então, esse cara não tinha para quem vender. Ele não tinha o que fazer, ele não tinha como sobreviver, né? Foi muito triste o que aconteceu no começo do ano. E aí nós criamos um projeto embaixo de um guarda-chuva que a gente já tem social, que chama-se Elo do Bem, né? Então a gente criou o Elo do Bem para o turismo e junto com a Alelo, que é uma empresa do grupo, a gente criou cartões pré-pagos que valiam duas cestas básicas na região. E a gente entregou esses cartões em cima de uma lista que foi criada pela própria comunidade. Não foi a gente que escolheu. A comunidade escolheu quem estava mais carente, quem precisava mais. E a gente ajudou durante 2 meses, quase 3, essas comunidades a sobreviverem durante o período mais agudo da pandemia. E foi muito bacana. Depois a gente até expandiu isso para a pessoa física, através de uma plataforma de doação, que as pessoas podiam doar o dinheiro com auditoria, com todas aquelas regras de compliance, para que também, se você frequentasse ou fosse uma pessoa que frequenta uma das cidades turísticas que a gente faz parte do projeto Destino, você podia doar para aquela cidade um dinheiro, uma cesta básica. Tal. Então, foi muito bacana. Né? Foi muito bacana. E aí, só puxando, para não perder a linha do social, a gente fez a mesma coisa com um projeto que a gente, embaixo do Elo do Bem, para futebol, para times de futebol da quinta, da sexta divisão do estado de São Paulo, que foi muito bacana também, e usamos essa plataforma para ajudar esses clubes que, acho que a maioria não sabe, mas o mundo não é só de jogadores que jogam na primeira divisão, né? Acho que é muito maior quem não joga na primeira divisão. E essas pessoas ganham, às vezes, salários de R$200. Imagina, acabou os jogos, parou tudo,
os clubes também não podiam pagar esse salário para essas pessoas, porque são clubes pequenos. A gente também entrou considerando a nossa plataforma. Então, essa é a linha do trem que eu falei lá atrás, que a gente seguiu. Então, entretenimento, turismo, futebol, a gente trabalhou em cima das mesmas plataformas para poder ajudar e participar dessa ajuda para essas comunidades. Foi basicamente isso. Legal, não, eu ia perguntar dos projetos também, justamente, que eu até notei aqui, em Campo Interior, né, o nome. Então, é foco aqui em São Paulo, e eu queria saber também se isso envolve futebol, se é só para o masculino, se envolve futebol feminino também. Porque então, agora tem, até nós ações temos de Nike e Guaraná para apoiar o futebol feminino, porque já nós era... Nós temos uma novidade em cima disso, é bem bacana, inclusive. Então, primeiramente, foi o clube... do interior de São Paulo, que a gente, por afinidade com a empresa que nos apresentou o projeto, a gente acabou fechando. A gente já fechou, falta alguns detalhes só, com os organizadores da Copa do Brasil. Então, do estado de São Paulo, nós vamos ampliar para o Brasil. Né? Muito bacana também. E tem uma grande marca, que eu não posso falar, eu estou louco para falar aqui, mas se eu falar, alguém aqui no meu celular vai me dar uma bronca. Aquelas 6 pessoas que estavam na sala antes da gente começar. Então, aquelas 6, ó, elas estão no celular aqui, só pá, pá. E assim, tem uma grande marca esportiva que abraçou o projeto. E agora nós vamos ter uma repercussão muito maior do que a gente tinha em cima desse projeto de ajuda aos clubes de futebol do país inteiro. E só para falar, né, para te responder do feminino, tem um time que é um time de futebol feminino que está dentro desse projeto de ajuda dos clubes do interior de São Paulo. Provavelmente teremos, agora junto com a Copa do Brasil, teremos outros times também femininos espalhados pelo país. A gente está bem animado com isso, né? Dá para perceber que eu fico animado com esse projeto, porque ele é muito bacana mesmo. Por mim, pode contar, pode falar. A gente está aqui para lives também. Deixa eu consultar a minha memória aqui, ó, do Inquipolonade, então eu não posso falar. Mas será em breve, tá? Legal. Mas também é fácil, né? É só ver a agência que trabalha para ela, ver quem tem a conta dentro da. A hashtag fica a dica. Aí já dá para saber quem é. Sim, a grande marca, legal. A grande marca, a gente está muito feliz que eles entraram. Que bacana. Bacana mesmo. Tem o cara aqui do Luiz, o Xará Luiz Evangelista, time da Elo está de parabéns, a empresa está dando show de atuação somente no período da crise. Legal. Bom, então, Luiz, a gente já teve quem tivesse te mandado aí uma questão a respeito de Pix. E eu queria saber um pouco da sua opinião aí também sobre duas coisas aí, né, de mercado, né? O WhatsApp Pay, quando chegou, foi anunciado, causou um certo alvoroço aí, foi liberado. Foi suspenso, agora liberado pelo CAD, depois foi suspenso. Então, eu queria saber um pouco aí sobre a sua opinião em torno de WhatsApp Pay. E também sobre a história de ter uma CPMF para o e-commerce. Tem sido chamada assim por alguns. Eu vou começar pela mais difícil. CPMF do e-commerce, eu vou ser bem sincero, eu não tenho uma opinião formada sobre isso, não. Até porque a gente ainda não estudou isso a fundo para eu poder formar uma opinião e poder dividir com todo mundo. Isso eu não consigo te falar. Que é muito recente, inclusive, né? A gente está analisando isso. Né? O WhatsApp Pay... Eu vou colocar na mesma bandeja do Pix, mas assim, é uma nova tecnologia, né, coordenada por um monstro que chama-se Facebook, né, tem tentáculos no mundo inteiro. Então, é uma realidade. E a gente, nós como Elo também, estamos participando, a gente está fazendo todas as adaptações tecnológicas para poder participar da brincadeira também. Então, assim... É a mesma história do Pix, novamente. Chegou para ficar, são novas tecnologias, tem que se adaptar, tem que trabalhar junto. E quem não quiser, não precisa. Mas a tendência é que quem não entrar e não participar desse jogo vai ficar defasado, né? Então, não tem muita alternativa.
E o bacana, não só do nosso mercado, mas o bacana deste tipo de trabalho é esse, né? Tecnologias novas aparecem, quem não se atualiza fica para trás, quem se atualiza, às vezes, pode ser o próximo a lançar uma coisa nova. Então, é a tal história, gira e você tem que girar junto. Quem não acreditar e ficar parado, eu acho que vai se dar muito mal. Essa é a minha opinião. É. E pensando de maneira geral, mercado, em termos desse ponto que a gente está, circunstância de economia, de pandemia e tudo isso, o que você vê aí de tendência e de oportunidades ainda para esse setor de meios de pagamento? Ah, as oportunidades são monstruosas, gigantescas. Eu estou nesse mercado há muitos anos, né? Dá para perceber, né? Com a cor do cabelo aqui, né? Mas e é um mercado fantástico e, de novo, o potencial é gigantesco desde que você se atualize, que a empresa se atualize, os executivos se atualizem também, óbvio, né? Então, eu ainda vejo muita estrada para esse mercado, muita coisa bacana, muita parceria, que eu acho que isso é o segredo. Acho que muitas empresas que não eram muito adeptas à parceria, o que não era o caso da Elo, que a gente sempre foi, entenderam que a parceria é tudo, principalmente nesse período de pandemia, né? Quem quer ficar só dentro do seu quadrado e não quiser expandir isso junto com outras empresas, às vezes até mesmo concorrentes, né? Não tem uma vida longa, né? Não tem, na minha opinião. Então, acho que eu vejo muito, muito crescimento desse mercado, muitas parcerias sendo construídas e todo mundo tendo o seu pedaço pedaço de atuação e de ganho, né? Porque, afinal de contas, também tem que gerar receita, o que a gente faz, né? Então, eu sou muito otimista com isso. E, assim, não é aquela história de que, perdemos 2020, né? 2020 a gente perdeu. Não, a gente se deu muito mal, isso sim, mas um mal que fez com que outras coisas bacanas aparecessem. E agora a gente está nesse caminho de crescer, a partir do começo do ano que vem. Exatamente, eu não sei quando vai acontecer. A minha bola de cristal, né? Eu sempre falo isso, a minha bola de cristal diz que segundo tri do ano que vem a gente já está gerando tração com coisas novas de novo. Mas de qualquer maneira tem que esperar, né? Tal da vacina, tal tem que acabar com a quarentena. Então, mas foi um período difícil, mas um período que vai ajudar muita reflexão de muitas empresas e muitos negócios. Acho que nesse ponto foi positivo. Acho que também só o único ponto positivo, né, que tem. E fora Eu ia isso, foi uma perguntar. catástrofe. É uma catástrofe para todo mundo. Eu ia perguntar se justamente prepara mesmo para as empresas ficarem mais espertas, até para um aumento de produção, porque foi uma coisa que aconteceu e que, na verdade, não é uma coisa assim, o Brasil, que é desorganizado, Não, foi você sabe um. que eu estava falando agora, antes de chegar aqui no carro, com um amigo, com um colega, e a gente falou assim, foi muito louco, porque a gente falou quase que no mesmo momento. Eu, cara, você parou para pensar que parece que a gente está dentro de uma cena de filme de terror, ou de filme de catástrofe, daqueles que Hollywood adora fazer? Parece que a gente está nessa cena, dentro do filme, porque para pensar, nós estamos há 6 meses dentro de casa. Poucas pessoas saíram, agora a gente está começando a sair, as empresas fechadas, você olha na rua, todo mundo de máscara. É uma cena de filme, né? E não é filme, né? É realidade. É muito maluco isso, né? E faz a gente pensar realmente, né? Esse E a gente pensar, você acha que. é muito frágil. O ser humano é muito frágil. Sim, mas você acha que isso vai fazer as empresas pensarem, Ah, mesmo sem dúvida. se pensarem e se Minha opinião. organizarem para qualquer coisa desse tipo daqui para frente? Eu não tenho a menor dúvida disso. A menor dúvida disso. E assim, uma coisa que eu falo para minha turma, falo para quem está nos assistindo, eu não gosto e desacredito do termo novo normal. Para mim não existe isso.
sou muito cético. Somos em relação dois. Ao novo normal. Ah, obrigado. Achei mais um. Para mim não existe isso. O que aconteceu foi uma catástrofe, uma crise, que todo mundo teve que se adaptar e para a crise, não para o que vem. Porque quando acabar, vai voltar. Algumas coisas pô, ganharam anos de tração, tipo o e-commerce, que você mesmo citou, né? O que as empresas de e-commerce, de delivery, ganharam nesse período de tecnologia, de aprendizado, putz, foi fantástico para eles, né? É um mercado que aprendeu muito com a pandemia. E as outras empresas também, a história, a famosa história do home office, né? Como será o home office quando a pandemia acabar? As empresas vão fechar, vamos ter uma crise imobiliária, porque ninguém mais vai trabalhar em prédios, todo mundo vai ficar em casa? Não. Acho que vai ter um híbrido e as pessoas vão aprender, por exemplo, a trabalhar o home office. A Elo sempre teve home office, há muitos anos, mas a gente aprendeu muito como funciona o home office com essa crise. E a gente estava engatinhando, né, aprender. Aprender a fazer uma reunião com 10 pessoas na sala e 3 via conference. Acho que todo mundo aqui já deve ter passado por essa situação. Quem está via conference, coitado, não consegue entender porque a gente fala tudo ao mesmo tempo, porque o cara não ouve. É horrível. Agora a gente aprendeu como é que fala. Primeiro fala o outro lado, depois você fala em cima. Então, até isso, né, a educação do home office, a educação do video conference, a gente aprendeu nesse período, né, a duras penas, mas aprendeu. Eu acho que é uma questão de adaptação, mas o mundo voltará a ser o que ele sempre foi e o olho no olho é fundamental, eu sou muito a favor disso. Não dá para não existir o olho no olho, o body language, né? A pessoa tá brava, não tá brava, tá desconfortável, bate o pé, tudo isso faz parte. Principalmente quem trabalha, né, em negócios, né, que é o meu caso, tem que voltar e vai voltar rapidinho, você vai ver. Sim, legal. Bom, você tinha citado a questão, o fato de o mercado de meios de pagamento ter surgido praticamente ali com entretenimento, com turismo, que está muito ligado ao setor. Tem uma questão aqui da Mariana, ela pergunta como foi a estratégia de lives e os shows que já estavam contratados vão acontecer. Ah, essa história da live foi muito bacana. Foi muito bacana. Então, de novo, né, a nossa plataforma é muito entretenimento, turismo, desenvolvimento de produtos. Né? Inclusive, a gente está lançando um produto novo, que depois eu queria falar, que é o Flex, que não é um produto, é um serviço, depois eu explico. Mas que faz parte dessas inovações que eu comentei com você, que as pessoas até vêm de fora para entender, né, o que a gente está fazendo. Mas em relação às lives, foram uma grande surpresa. Uma grande surpresa. E nos ajudaram demais a manter a marca presente no mercado. Né? Então, nós não fizemos nenhuma live com nenhum parceiro que não fosse já parceiro dos nossos shows e eventos que já estavam contratados ao longo do ano, né, dentro dessa plataforma que eu coloquei de show, que para a gente é muito importante. Quando eles se viram numa situação que, poxa vida, não tem mais o que fazer, porque não vai ter mais show, o que vai acontecer? Né? Nós também sentamos com eles todos, são 4 parceiros grandes. E aí, o que nós vamos fazer? E aí, de repente, apareceu a tal da live, né, que ninguém conhecia direito, né? Apesar de já ter existido, já ter tido algumas lives no passado, ninguém dava muita bola para isso. De repente, não era nada nessa escala. Né? Então, eu vou dar um exemplo clássico da Elo, que é Sandy Júnior. Né? Nós patrocinamos, somos parceiros fundadores da turnê deles, né? Uma dupla fantástica, o resultado foi tremendo, foi muito bacana, a sinergia da característica da dupla com a característica da empresa foi muito bacana, ou seja, foi muito legal. E aí eles falaram, nós vamos fazer uma live. Pô, beleza, tamo junto, né? Então, aí, de repente, você entra lá no YouTube, que a live deles, se eu não me engano, foi só o YouTube, não teve... Porque depois começaram a transmitir isso nas TVs a cabo, né?
de repente, que a gente estava acostumado, um show, 40 mil pessoas, bacana, tal, 3 milhões de pessoas assistindo a live, sendo impactadas pela marca, sendo impactadas pela música, aqueles... É um negócio assim tão gigantesco que a gente falou, opa, peraí, né? Tem um negócio aqui nessa tal de live que é muito bom, né? Tem um lado que não é tão legal, que é óbvio, você não tem ali, né, o contato com o músico, você não está no estádio, não tem aquela vibe, que é diferente, e de novo, é a história do olho no olho, né? Vai ter que voltar, óbvio que vai ter que voltar. O mundo não sobrevive de live. Inclusive, eu acho que as lives já estão chegando no seu limite, na minha opinião, né? Uhum. Mas foi muito bom durante esse período, porque as pessoas não podiam sair de casa, chegou entretenimento dentro da casa das pessoas. Os seus, né, você é fã Sandy Júnior, por exemplo, ou dos amigos que a gente também fez a live, patrocinou, pô, bacana, você estava ouvindo, estava vendo a pessoa, mas sem aquele, né, aquele contato mais próximo que o show dá. Mas ela nos ajudou demais, inclusive para manter a nossa exposição de marca durante esse período. Então as lives foram muito boas para ela. A gente curtiu e gostou muito de fazer. A gente ainda tem mais uma ou duas que a gente ainda vai fazer, mas depois a tendência realmente é acabar e voltar ao mundo normal, né? É, a outra parte que a Mariana tinha perguntado, se os shows que já estavam contratados vão acontecer. Isso vai depender. Não dá para saber, principalmente internacionais, né? Uhum. Nós temos, sei lá, uma infinidade de shows internacionais que já estavam contratados, e eu garanto para vocês que não dá para saber quando eles acontecerão. Minha expectativa é que só no segundo semestre do ano que vem. Até porque shows internacionais, eles têm que vir para cá, né? E nesse momento de pandemia é complicado, mesmo depois da vacina, etc. Tal. E aí tem os shows nas regiões também deles, né? Deles que eu digo dos artistas. Sim. Eles vão dar prioridade para fazer show no país dele, depois ele vai rodar o mundo, né? Então, eu acho que a previsão não é muito boa, não, de a gente ter esses shows grandiosos, internacionais, tão cedo no país, infelizmente. É um nó grande para ser desatado ainda esse. Vai acontecer, né? A gente continua com a nossa plataforma, a gente não está abandonando a nossa plataforma, mas vai ser difícil e não vai acontecer tão cedo, não. Uhum. Ok. Luiz, a gente está caminhando aqui para o final da nossa conversa, que está muito boa. Que bom, está uma delícia. Eu ia ficar aqui tomando sua agenda e a gente ia longe, esquecer que tem fechamento também, a gente vai conversando. Eu queria concluir falando numa questão. A mídia de economia afirma que os controladores da Elo discutem agora uma possibilidade de IPO ou mesmo de venda da companhia. Eu queria saber como isso influencia o dia a dia, né, nesse momento, e quero saber como é que você pensa o futuro da companhia mesmo nesse mercado, quando se pensa em médio e longo prazo. Bom, eu acho que assim, a história do IPO, primeiro, pô, a gente só fica, né, lisonjeado disso estar acontecendo, né? Isso mostra que a gente fez um trabalho bem feito, né? Que a empresa que não, né, que não faz o trabalho bem feito não é cogitada a fazer um IPO, né? Então, começa por aí, né? O trabalho foi muito bem feito. Mas o que está acontecendo na realidade, né? Para deixar todo mundo na mesma página, o que saiu na imprensa e tal, o que está acontecendo de fato é que os nossos três controladores, Banco do Brasil, Bradesco e Caixa, resolveram discutir o cenário IPO. Não quer dizer que vai acontecer o IPO amanhã, nem no final do ano, nem... A gente não sabe, pode demorar 2 anos, 3 anos. Mas o fato é que eles discutiram, resolveram sentar para discutir, o que nunca tinha sido pensado nesses 9 anos de existência da companhia. Então, isso que é a parte bacana, eles estão discutindo, estão analisando as possibilidades, etc. Tal, mas não existe nada definido e o ritmo da empresa não muda absolutamente nada por causa dessa discussão que eles estão tendo. Então, continuamos igual, com o mesmo processo, não muda nada, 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 nada. Ah, mas vai acontecer o IPO? Eles estão discutindo, pode ser que aconteça. Ah, e se acontecer? Aí
de novo, a minha bola de cristal não diz ainda o que que vai acontecer, a gente precisa entender um pouquinho mais como é que vai ser esse processo. Mas no É, final é bom. de toda forma, É bom para a empresa independentemente. saber que tá sendo cogitado. Isso já é muito bom. Tá, mas independentemente dessa discussão, como é que é a sua visão aí de futuro para ela no mercado? Ah, crescimento de aumento de share. A gente, sem dúvida nenhuma, a gente cresce muito, a gente sempre, né, alcança novos patamares de share dentro desse mercado. E convenhamos, não é um mercado com iniciantes, né? A gente tem duas mega, três, na verdade, mas duas mega, segundo maior emissor de cartão de débito do país. Isso não é pouca coisa para uma empresa que tem 9 anos de idade, né? Nosso share hoje é por volta de 12, 13%. A gente tem 132 milhões de cartões na rua em 9 anos. Então, a gente está fazendo um trabalho muito bacana mesmo, lançando novos produtos, lançando novos benefícios. Agora, tem que continuar nesse ritmo, de novo, né? A história que eu falei anteriormente. Se parar, se puxar o freio de mão por algum motivo, perde tudo que já construiu. Então, a gente não vai fazer isso. A gente vai estar sempre crescendo e desenvolvendo os nossos novos desafios, né? De uma forma dentro do DNA da empresa, né? Que é um DNA bem bacana para assegurar para vocês. É uma empresa muito legal. Maravilha. Bom, muito obrigada pela sua participação aqui no Conectando Mercado. Cássio, eu agradeço também as pessoas que acompanharam, as que fizeram Obrigado. perguntas, as que fizeram comentários e convido todo mundo a estar aqui de novo amanhã nesse mesmo horário, nossa live no 102 e a última dessa temporada aí do projeto. Legal. E eu lembro que esse vídeo, essa conversa nossa de hoje, continua lá no canal do YouTube, também vai estar no site também, mensagem daqui a pouquinho, quem quiser rever, clicar, Legal. a gente E, ficam ó, lá. e para quem não perguntou, né, aí deixa eu fazer o meu jabá aqui. Isso aqui é o nosso mascote, o Urselo, da promoção Zielo. Isso aqui é o agarradinho também, que eu deixei aqui bonitinho, esperando que alguém fosse perguntar, mas ninguém perguntou, eu resolvi falar. Ninguém perguntou, e eu não me lembro de ter tido mascote em nenhuma outra live da nossa, né? Então, olha que bacana aí, ó. Esse é o nosso grande Urselo. Bacaninha. Tá ótimo, gente. Muito obrigada. Bacana, obrigado, viu? Um abraço e até mais. Obrigado a todos. Tchau, até mais. Tchau, tchau. Tchau.